Fala, meu guerreiro! Fala, minha guerreira! Seja bem-vindo à Física Dinâmica, tá? Aqui a gente vai ver vários vídeos no canal sobre a prova da especialista de aeronáutica. É a prova que você faz para poder passar a condição de terceiro sargento da Força Aérea Brasileira depois de realizar o curso lá na Escola de Especialista de Aeronáutica. Tá? Então você faz essa prova, sendo aprovado e classificado, vai fazer o exame médico, psicológico, o exame físico. A partir daí você, apto em tudo, vai para Guaratinguetá, na Escola de Especialista de Aeronáutica, e vai fazer toda a sua formação técnica para se formar um terceiro sargento da Força Aérea Brasileira. Quer mais informações? Deixe um comentário aqui ou entre em contato comigo pelo Instagram, tá? Através do direct ou pelo WhatsApp, tá? Todos estes contatos estão aqui abaixo da descrição. Fechado? O foco desse vídeo é corrigir a última prova, tá? Que nós tivemos agora, que é a segunda barra 2020. Isto. Quem fez essa prova, que aconteceu dia 17 de novembro de 2019, vai começar a participar lá da escola até as aulas no segundo semestre de 2020, tá? No primeiro semestre é o semestre que vai fazer os exames e no segundo semestre você começa a ter aulas, passar em tudo, tá bom? Então, a gente vai corrigir a prova de código 52, tá? O link para poder baixar a prova com este código e acompanhar comigo a resolução está aqui abaixo, que vai te levar lá para a nuvem, onde tem todos os códigos, só que são mesmas questões, só mudam de local, tá? Então, a gente está corrigindo de código 52. O gabarito, tá? De cada questão já está aqui também abaixo da descrição, tá? Então, você não quer ver a resolução, só quer ver o gabarito? Pode acompanhar. Eu sei que muitos de vocês já viram este gabarito. Muitos de vocês já pegaram até a prova provisória para dar uma olhada na resolução. Mas eu quero aqui te mostrar o meu jeito de resolver, o meu jeito de olhar a questão, a minha didática de ensinar para você como resolver cada exercício que caiu nesta prova, tá? E é por isso que eu te convido a participar aqui desta resolução, tá? Eu sei que eu estou falando demais, mas tem muita gente que não sabe nem por onde começar, então eu preciso deixar bem explicado, tá? Quem sou eu? André Paranaguá, primeiro sargento da Força Aérea Brasileira. Tranquilo? Acho que eu já falei demais, né? Já falei demais, daqui a pouco tem gente comentando. Gente, o vídeo começa realmente no minuto tal. Mas é tranquilo, tá bom? Então vamos agora para correção da prova de código 52, segunda barra 2020, tá bom? A gente vai fazendo e vai cortando aqui as 24 questões. Então, logo de cara, na prova com este código, a gente pega a questão número 73, que fala sobre calor, tá? O que que é calor? Energia térmica em trânsito. E esta energia térmica em trânsito sempre vai de onde para onde? Eu tenho um corpo aqui, por exemplo, tá? Com a temperatura T1. E um corpo aqui com uma temperatura T2. Vamos supor que a temperatura T2 é maior que a temperatura T1. Quando isto acontece, rola uma transição de energia para o corpo que tem mais temperatura para o corpo que tem menos temperatura. Esta transição de energia a gente dá o nome de calor, tá? Então vamos ler a questão e ver o que que isso tem a ver com a questão. Em regiões mais frias, é usual utilizar o parâmetro sensação térmica para definir a temperatura percebida pelas pessoas, tá? Ah, sensação térmica de 40 graus, sensação térmica de 50, aqui no Rio de Janeiro acontece muito isto, né? Então a gente usa muito esse termo de sensação térmica.
A exposição da pele ao vento é uma das variáveis que compõem esse parâmetro. Se durante essa exposição a camada de ar em contato com a pele é constantemente renovada por uma outra com temperatura menor do que a pele, pode-se afirmar: opa, a camada de ar que entra em contato com a pele, ela é constantemente renovada por outra temperatura menor do que a pele. Então a pele sempre está tendo uma temperatura maior do que o ar. Pode-se afirmar corretamente que, então repare que a pele sempre vai ter uma temperatura maior do que o ar. Então, com isso, não há troca de calor entre a pele e a camada de ar. Errado. Assim, e haverá uma troca de calor, sempre do corpo com maior temperatura para o corpo de menor temperatura, ou seja, da pele para o ar. Letra B. A troca constante de calor da camada de ar para a pele. Não, não, é o contrário, da pele para o ar. A troca de calor constante da pele para a camada de ar. Show de bola, fechado. Então, já matamos esta questão. Resposta é letra C, tá? A troca constante de calor entre a pele, que tem a temperatura maior, para a camada de ar, que tem a temperatura menor. A letra D também está errada, tá? Fala que é entre a pele e o ar, e de o ar para a pele, ou seja, vice-versa. Vocês vão aprender no nível superior que não é exatamente desse jeito da pele para o ar, mas isso aí é só nível superior, a prova de vocês é nível médio, tá? Então, resposta letra C, fechadinho? E a questão 7.3 foi. Agora a gente vai para a questão de número 74. A questão número 74, ela é uma das questões mais difíceis da prova. Não é a mais difícil, mas é uma das, tá? O aluno tem que ter uma percepção boa aqui, uma matemática legal também. Engraçado que lá no meu Instagram, tá? Se você não me acompanha no Instagram, pega o endereço aqui, tá? Arroba Física Dinâmica. E lá eu coloquei na semana, um dia antes da prova, 2 dias antes da prova, que lançamento oblíquo iria aparecer na nossa prova. Que é uma matéria que não aparece muito, mas desta vez ela iria aparecer. E apareceu como questão teórica, mais cálculo, uma questão bem difícil, tá? Não é a mais difícil da prova, mas ela é bem chatinha. E apareceu. E ela apareceu junto com o movimento retilíneo uniformemente variável. Então são duas matérias numa única questão. E como é que se teria que pensar para resolver este exercício? Olha o que está acontecendo aqui. Um jogador de basquete de uma altura H, então está aqui, ó, a altura H dele, lança manualmente, né, de uma altura H, uma bola com velocidade de módulo igual a V0. Então, ó, lançou a bola de uma altura H com módulo V0. E com um ângulo em relação horizontal igual a θ. Então, em relação ao horizontal, foi lançado com ângulo θ. Até aí, tranquilo, conforme o desenho. No mesmo instante, o jogador sai do repouso. Opa, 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 tem um jogador aqui, tá? Vou botar aqui como se fosse ponto material, tá bom? Vou botar aqui, vamos desenhar o jogador, né? Para, desenha o jogador aí, ó. Desenhar o jogador aqui. Esse jogador sai correndo com uma velocidade inicial igual a zero, tá? Meteu o pé. Inicia um movimento horizontal retilíneo uniformemente variado. Você sabe que esse tipo de movimento é aquele movimento onde a aceleração ela é constante, tá? Onde você tem três equações para poder usar aqui. Até a posição final xf conforme o desenho. Beleza, foi aqui. Considere que durante todo o deslocamento a bola não sofra nenhum tipo de atrito, não tem atrito, e que nesse local atua uma gravidade de módulo g. Tranquilo, normal, nada diferente do que a gente está acostumado. A aceleração horizontal
necessária que o jogador deve ter para alcançar a bola quando a mesma retorna à altura H. Então, ó, saiu da altura H, vai retornar no mesmo nível, tá bom? Com qual iniciou é corretamente expressa por... Então, ele quer saber a aceleração, tá? Aqui eu tenho um lançamento oblíquo. E aqui eu tenho um movimento uniformemente variável. O cara lança, sai correndo e pega a bola. Qual é o parâmetro que eu tenho aí para dizer que nesse lançamento vai ser igual a este lançamento? O que que vai ser igual nos dois lançamentos? O tempo total. Então, o tempo total será igual tanto no lançamento oblíquo como no movimento uniformemente variável. Então, eu tenho que achar equações que tenha tempo total. Agora, olha a sacada que você tinha que ter. Repare que nas alternativas não aparece a gravidade. Não aparece G em nenhuma alternativa. Então, eu tenho que usar uma equação do lançamento oblíquo que não tenha gravidade. Tá? Qual é a equação que eu posso usar do lançamento oblíquo que tenha tempo total e não tenha gravidade? Outra dica, nas alternativas aparece cosseno. Então, qual é a equação de lançamento oblíquo que não tem gravidade e aparece cosseno? Alcance. Alcance é igual a Vx vezes o tempo total do lançamento. Vamos melhorar isso aqui. Quem é alcance? Alcance é xf menos zero. Alcance é isso tudo. Xf menos zero dá xf. Quem é Vx? É a velocidade inicial. Ó, Vx é para cá. Está colado com o ângulo, vezes cosseno de teta igual a tempo total. Vou pegar aqui e vou isolar esse tempo total. O tempo total será igual a xf dividido por v0 cosseno teta. Pará, por que você isolou o TF? Porque agora eu vou descobrir uma equação do movimento uniformemente variável, tá? Que tenha aceleração, para descobrir a aceleração desse cara, e que tenha também tempo total. Qual é a equação que eu poderia usar do MRUV? A que vem na minha cabeça para descobrir a aceleração e tenha tempo total, e que eu posso usar essa informação de distância... Ah, Torricelli, para. Não, Torricelli não. Torricelli não tem tempo. Voate. Voate não. Voate não tem esse delta S aqui. Eu vou usar do sorvetão, tá? Delta S é igual a V0 vezes T mais aceleração vezes T ao quadrado sobre 2. Como ele sai do repouso... V0 a gente corta. Ele sai do repouso. Quem é delta S? Novamente é o meu XF. Aceleração é o que eu quero descobrir. Esse T aqui é o meu tempo total ao quadrado sobre 2. Vou isolar. Passo 2 para cá. 2XF. Pego o A que está multiplicando. Passo para cá dividindo. Dividido por A é igual a tempo final ao quadrado, tá? Logo, tempo final é igual a raiz de 2xf sobre A. Para A, teria outra maneira de fazer? Teria, tá? Aonde tem tempo total, você pega isso aqui e substitui, tá? Ou então, aonde tem xf, você pega isso aqui e substitui. Tem várias maneiras de resolver. Eu resolvi pela maneira que eu acho mais didática, ou seja, é igualar aquilo que a gente tem em comum nos dois e que não aparece nas alternativas.
Repare que tempo final não aparece nas alternativas. Agora, como eu tenho essas duas equações, a gente vai igualar para resolver, tá bom? Então, vai acontecer uma mágica aqui, aonde essa parte vai sumir e eu já vou igualar tanto esta informação com esta informação, tá bom? Então, segue aqui. Opa, vamos lá, continuando? Então, vamos lá. Agora, eu igualei as duas, tá? Para poder descobrir esta aceleração. Malandramente, vou elevar aqui ao quadrado e vou elevar aqui também ao quadrado. Quando eu faço isso, aqui vai aparecer xf ao quadrado é igual a v0 ao quadrado, que multiplico o cosseno do ângulo ao quadrado igual a 2xf sobre A. Posso cortar quem? Posso cortar o xf aqui, tá? Vai ficar só no xf. E agora, parar, multiplica cruzado. Aceleração vezes xf é igual a 2 que multiplica v0 ao quadrado cosseno de θ ao quadrado. Logo, a aceleração é 2 que multiplica v0 ao quadrado cosseno de θ ao quadrado dividido por xf. E aí, galera, chegamos à resposta que está na letra D de dinâmica física dinâmica. Tranquilo? Foi como falei com vocês. Esta era uma questão que na hora da prova é difícil, tá? Se você de cara não tivesse raciocínio, você ia gastar muito tempo. Então, é uma questão que eu falo que você não tem que ficar batendo cabeça nela. Ela era uma questão para você dar uma pulada se não tivesse saindo, tá? Tava dando muito trabalho, dava uma pulada. Se enrolou em algum momento, deixava para resolver depois, tá bom? Mas está aqui a resolução dela, tá? A especialista no gabarito provisório colocou um outro tipo de resolução. Então agora você tem mais um outro aqui, com a minha ideia, com a minha interpretação. E agora você fica com mais ferramentas para descobrir aí qual seria mais simples, mais tranquila, mais fácil na sua interpretação. Tranquilo? Então, questão 74 foi. Vamos agora para mais questões, tá bom? Segura aí. Então, galerinha, vamos continuar agora. Questões 75 e 76. Mais duas questões aqui, tá? Questão 75. Fizemos questões parecidas com esta na plataforma. Porém, você tinha que ter a percepção que, quando ele fala sobre lançamento vertical para cima e ele não te dá a velocidade inicial, você pode se tocar que o tempo de subida é igual ao tempo de descida. Então você pode descobrir essa altura máxima pelo tempo de descida, tá? Porque o tempo de descida é igual ao tempo de subida. Então olha o que fala a questão. Um professor cronometra o tempo TS que um objeto considerado ponto material lançado a partir do solo verticalmente para cima e com uma velocidade inicial leva para realizar um deslocamento delta XS. Então vamos tentar colocar aqui o que ele está falando. Tem aqui um ponto material que é lançado com uma velocidade inicial e atinge aqui a altura máxima, tá? Atinge aqui a altura máxima, onde ele chamou de delta XS, certo? Delta XS. Sabemos que na altura máxima a velocidade vale zero. Tranquilo? Beleza? Em seguida, o professor mede a relação, em relação à altura máxima, o deslocamento ΔXd, decorrido em intervalo de tempo igual a 1 quarto de TS. Então, vamos lá. O professor mede em relação à altura máxima o deslocamento ΔXd, ocorrido em intervalo de tempo 1 quarto de TS. Então, vou fazer aqui com uma outra caneta.
Ele chegou aqui, mas agora ele caiu. E quando ele caiu, ele fez agora um delta XD. E esse delta XD não foi igual a TS, o mesmo tempo de subida. Claro que não, foi o tempo de subida dividido por 4. O que que ele pede para a gente? Ele quer saber quanto que vale o delta XS dividido pelo delta XD. Ele quer saber quanto que vale isso. Então, vou colocar em duas equações, tá? Para delta XS e delta XD, aonde tenha tempo. Fechado? Aonde tenha tempo. Então, vamos pensar aqui na subida. Na subida, eu tenho que o delta XS é igual a V0 vezes T, tá? Menos a gravidade dividido por 2t ao quadrado. Mas olha que chato! A gente não tem o valor da velocidade inicial. Como é que eu vou ter uma relação de delta xs tempo, já que nas alternativas não aparece nada com v0 e ele não me deu v0? Eu vou ter que descobrir uma outra relação de delta xs com esse ts, que é o tempo de subida. Parar, o tempo de subida é igual ao tempo de descida. Então a gente pode fazer essa relação na descida. Sim. Então vamos fazer essa relação na descida? Então eu sei que o tempo de subida é igual ao tempo de descida, e o tempo de descida é igual a 2h dividido pela gravidade sobre a raiz quadrada. Esse é o tempo de descida, a raiz quadrada de 2h sobre g, tá? Se você não lembra da onde veio isso aqui, vem do sorvetão, tá bom? Então, o tempo de subida é igual ao tempo de descida, que é igual a isso daqui. Ah, beleza, então. Então, já tenho, lembrando que esse h aqui é a altura máxima, fechado? Então, eu tenho que o meu TS vai ser igual à raiz quadrada. Quem é? O meu delta, 2 vezes delta XS dividido pela gravidade. O que eu fiz? Substituir esta altura pelo delta XS. Tranquilo? Fechadinho? Agora eu já tenho, tá? Só que eu vou passar todo mundo para o outro lado, porque eu quero delta XS. Então, olha só. Gravidade, passa para lá, ó. O T fica ao quadrado, TS ao quadrado. A gravidade que está dividindo passa para lá multiplicando. Tá bom? Esse 2 está multiplicando, vai passar para lá dividindo. E a gente tem aqui o delta XS. Coloquei a forma do tempo de subida, mas depois passei todo mundo para lá para poder isolar o delta XS. E agora eu tenho o meu delta XS, tá bom? Agora a gente vai ver nesse 1/4. Nesse 1/4 é tranquilo, né? Gata 22. A gata 22, que é queda livre. Lembrando agora que essa altura de queda aqui da queda livre é o meu delta XD. Que a minha gravidade é gravidade. Que o meu T aqui é o tempo de descida, que é igual ao tempo de subida sobre 4 ao quadrado. Tá bom? Esse T aqui agora é o tempo de descida. Quem é o tempo de descida? É o tempo de subida dividido por 4. O exercício fala isso. Dividido por 2. Vamos continuar aqui então agora, ó. Delta XD vai ser igual à gravidade, tempo de subida ao quadrado sobre 16 sobre 2. Tá? Isso vai ser igual. Delta XD é igual à gravidade,
TS ao quadrado dividido por 32. Deixa eu acertar aqui. 32. Tá? Esse é meu delta XD e esse é meu delta XS. Fechado? Agora o que você vai fazer? A relação delta XS sobre delta XD. Se você não entender o que eu vou fazer agora, depois você deixa aqui, tá? Eu não vou colocar esse cara sobre este cara. Então, quando eu dividir isto por isto, essa gravidade vai cortar com esta. Esse tempo de subida ao quadrado vai cortar com esse tempo de subida ao quadrado. Esse 2 vai cortar aqui e vai dar 16. Então, no delta XS, cortei todo mundo. Ficou 1. E no delta XD, ficou 1 sobre 16. Com isso, a gente chega que delta XS sobre delta XD é igual. Repete a primeira, multiplica pelo inverso da segunda. 16. Então, galera, mais uma questão bem algébrica, tá? Eu tive que ter esse conhecimento aqui para não me enrolar e chegar à resposta 16. É mais uma questão que se você se enrolasse, você ia perder tempo. Pô, mais uma parar, mais uma. A EA, no gabarito provisório, também fez um pouco diferente, tá? Ela usou mais uma outra equação aqui. Pô, se você está achando que eu usei muita coisa, ela usou mais coisa ainda para poder chegar nessa resposta. Mas a ideia é esta. O pulo do gato estava aqui, ó. Lembrar que o tempo de subida é igual ao tempo de descida, então você poderia fazer esta relação para descobrir o delta XS em relação do tempo de subida. Fechadinho? Tranquilo? Tá comigo? Então, galerinha, vê aí direitinho, tá? E vamos agora para a questão 76. Ô, questão maldosa, hein? Não era difícil, mas era maldosa. E novamente repetindo no meu Instagram, 2 dias antes da prova, eu coloquei, galera, dilatação tá sumida, hein? Dilatação volumétrica, vai cair. E caiu. Só que caiu teórica, tá? Mas caiu também. Então, ó, acertei 2, hein? Lançamento oblíquo e dilatação volumétrica. Voodoo? Não. Estatística, tá? A gente olha aqui pela estatística e vê, pô, tá muito tempo sem cobrar. Será que ela vai cobrar agora? E deu certo. Só que é uma questão bem maldosa, tá? Olha a interpretação dela. Um caminhão, chama esse reservatório aqui de caminhão, tá? Utilizado no abastecimento de aviões, recebe em seu reservatório a quantidade exata de combustível medida em quilograma. Então, dentro aqui do caminhão, eu tenho a quantidade exata de combustível em quilograma, ou seja, em relação à massa dele, tá? A massa tá certinha ali, a massa de combustível. Se eu pegar esse combustível e botar ali na balança para poder medir a massa, eu vou achar um valor exato que é o que eu preciso no avião, tá? Valor exato que o avião precisa de massa. É necessário para realizar o voo. Essa quantidade de combustível, logo após ser colocada no reservatório do caminhão, tem exatamente o mesmo volume do reservatório do avião. Opa! Então tem a quantidade de massa, exato. No início também tem o mesmo volume, tá? Então, para entrar nesse avião a mesma massa, é só colocar o volume todo lá dentro. Brasil! Todo o volume corresponde à massa que ele precisa. Tenho esse volume, coloco no avião, vai completar, porque tem o mesmo volume ali no início e com a mesma massa que eu precisava. Show de bola! Só que, até chegar ao avião, o combustível dentro do reservatório do caminhão sofre uma dilatação volumétrica sem transbordar. Então, chegando no caminhão, não é na, é no caminhão, houve uma dilatação volumétrica. Então, toda aquela massa que o avião precisa, porque a massa continua a mesma, quando a gente aumenta o volume, ó, denso é meu vô. Quando a gente aumenta o volume, a gente está diminuindo a densidade, a massa não mexe. Então, toda esta dilatação que aconteceu no combustível aqui fez diminuir a densidade.
mas a massa continua a mesma. Se eu pegar esse volume maior e colocar na mesma balança, vai continuar dando a mesma massa. Concorda comigo? Não percebendo a dilatação, o responsável realiza o abastecimento apenas se preocupando em preencher todo o volume do reservatório do avião. Então, todo aquele volume agora, não é mais o que era no início, aumentou, eu vou encher lá no avião. Só que não vai dar para botar todo o volume, porque o volume dilatou. Então vai entrar menos volume. Se vai entrar menos volume, vai ficar um volume do lado de fora, ou seja, vai ficar uma quantidade de massa que não vai entrar aqui. Esse avião vai receber menos massa, tá? Esse avião vai receber menos massa porque não vai entrar todo o volume. Por que não vai entrar todo o volume? Porque dilatou. Então só cabe aquele volume. O que dilatou não vai caber no avião. Tá? O que dilatou não vai caber no avião, ou seja, é uma massa que não vai entrar. Então, no avião vai entrar menos massa. Entrando menos massa, o que que vai ser como resposta? Podemos afirmar corretamente que a densidade do combustível com a dilatação não se altera. Mentira, tá? Se eu aumentei o volume, a dilatação diminui. Então, a dilatação se altera sim. Isso aí já joga embora. A quantidade de combustível em quilogramas colocada no avião é maior? Não, não. Se entrou o volume, uma parte do volume ficou do lado de fora, então uma parte da massa ficou do lado de fora. Então entrou menos quilogramas, entrou menos combustível medido em quilograma, tá? E não é maior. Letra C, o avião conseguirá completar o voo? Não, não, não conseguirá completar o voo. Por quê? Como é que ele vai completar o voo se entrou menos massa? Entendeu? A quantidade de combustível em quilograma é menor. Sim, a quantidade de combustível em quilograma é menor. Nesta questão, se o aluno prestasse atenção, poderia ter uma pequena maldade aqui. A densidade do combustível não se altera. Isso ele já sabia que estava fora. A quantidade de massa colocada no avião é maior. Você concorda comigo, se a quantidade de massa colocada é maior, o avião iria completar o voo? Então, eu tenho duas alternativas, a B e C, falando a mesma coisa. Eu tenho a alternativa B e a alternativa C falando a mesma coisa. Porque colocando mais massa, ou colocando a massa exata, ele vai completar o voo do mesmo jeito. Então, teríamos duas respostas. Então, galera, como duas respostas é impossível, então eu já sei de cara que, pô, não dá para ser, senão tu vai bater duas respostas. Então já chego que a resposta é a letra D. Ou seja, a quantidade de combustível em quilograma é menor. Nesta questão, uma galera quis entrar com recurso, está entrando com recurso agora. Estamos falando agora que a prova acabou de acontecer, tá? Por quê? Porque ele não deixa claro aqui a quantidade de combustível em quilogramas é menor, tá? A quantidade de combustível onde é menor do que ficou no reservatório que foi para o avião. Eu acho uma forçação de barra, mas tem gente colocando como recurso, tá? Então, galera, questão 76, letra D, foi, tá? Questão 76, foi. Questão 75 também foi. Repare que a prova não veio de brincadeira, tá? Essa, pelo tempo que eu estou vendo as provas da EAR, tá? Vou botar aí de 2012, 2013 para cá. Essa foi a prova de física mais complicada da EAR. Fechado? Tranquilo? Então, galerinha, esta mais tranquila, mas você tem que ter esse raciocínio, mas é mais tranquila. E então, agora, a primeira também era tranquila, né? 73, mas a 75 e a 74 bem trabalhosas. Então, vamos agora fazer mais questões? Então, segura aí que tem mais. Então, galerinha, mais duas questões. 77, 78, tá? Se eu falar para você que a 77 foi a questão mais difícil, vou parar. No primeiro quadro, você já falou da 74, que foi uma das mais difíceis. Depois, falou da 75, que foi uma das mais difíceis. Agora, você falou da 77, que é a mais difícil? Essa foi a mais difícil, tá? Apesar de ser uma questão teórica, o aluno tinha que ter uma percepção muito grande para poder entender o que estava acontecendo aqui. Tá bom? Dava para fazer por eliminação. Dava para fazer por eliminação, tá?
mas na hora o aluno tinha que ter esse controle psicológico para poder fazer por eliminação. Olha só, lembra o que aconteceu na questão anterior que eu falei do reservatório, do avião e do caminhão? Aqui também tem duas alternativas que estão falando a mesma coisa, tá? Então vem comigo. Dentro de um recipiente encontra-se uma vasilha flutuando sobre um líquido em repouso. Então ela está flutuando sobre o líquido em repouso. No fundo dessa vasilha há um objeto maciço, homogêneo, de densidade maior que a do líquido. Então essa informação é importante. A densidade do objeto era maior que a densidade do líquido. Fechou? Olhando essa cena, o professor se imagina retirando o objeto da vasilha e abandonando-o sobre a superfície do líquido. O professor esboça quatro desenhos: A, B, C e D. Vou botar aqui, ó, dar nome pessoal: A, B, C e D. Que representa o objeto no fundo da vasilha, A. E três posições B, C e D do objeto durante seu deslocamento até o fundo do recipiente. O professor propositadamente não se preocupa em desenhar corretamente o nível do líquido. Tá? Ele não se preocupou, colocou o mesmo nível em todos. Em seguida, mostra esses desenhos aos seus alunos e pergunta a eles, qual das posições A, B, C ou D, o volume do líquido deslocado pelo objeto é maior? Então, primeira informação importante: densidade do objeto maior que a densidade do líquido. Vai fazer o objeto descer quando ele é abandonado. Ele vai descer, ele vai lá para o fundo. Outra informação importante: ele quer saber o volume do líquido deslocado pelo objeto. Ele não está preocupado com a vasilha, tá? Ele está preocupado agora com o objeto. Entre as alternativas, assinale aquela que indica a resposta correta à pergunta do professor. Galera, líquido deslocado, ou seja, volume deslocado, é a mesma coisa que falar volume imerso, tá bom? Isto em empuxo é a mesma coisa, tá? Por quê? Se eu entro numa piscina, a água vai subir exatamente o volume que entrar, tá? Se meu volume, sei lá, vou chutar aqui 1 metro cúbico, se meu volume é, sei lá, 2 metros cúbicos, eu for entrar nesta piscina, a piscina vai subir 2 metros cúbicos, entendeu? Então, o volume deslocado é a mesma coisa que o volume imerso. Tanto na C como na D, o volume da esfera está imerso. Então aqui, o volume deslocado será o mesmo volume do objeto. Então eu tenho a C e D como mesmo volume deslocado. Então, se perguntar qual é maior, a C e D não é, porque elas são iguais. Ou então vai ter duas respostas corretas, C e D. Aqui também não é, porque só está a metade da esfera. Se só está a metade da esfera, então o volume deslocado vai ser só a metade que está imersa, tá? Então aqui ainda é maior do que aqui. Já nesse caso, a esfera está dentro da vasilha. Quando ela está dentro da vasilha, ela vai fazer força para que a vasilha desça e desloque uma água proporcional ao volume dela. Ao volume da vasilha, que a gente consegue perceber pelo desenho que ela tem um volume maior do que a esfera. Então, o objeto, usando a vasilha como minha parceira, vai fazer deslocar um volume maior aqui, quando ela está dentro da vasilha. Entendeu? Tá? Então, nesse momento, eu vou ter um maior volume deslocado. Então a resposta é letra A. Pará, não me convenceu. Quero ver isso matematicamente. Tranquilo. Aqui eu tenho
Vou apagar aqui, tá? Que você já viu essa informação. E vou provar para vocês aqui matematicamente agora, tá? Aqui eu tenho o peso da esfera. Aqui eu tenho o peso da vasilha. E aqui eu tenho o empuxo que esse conjunto está recebendo. Como está em equilíbrio, eu posso dizer para você que empuxo será igual o peso do corpo, o peso da esfera, mais o peso da vasilha. O que que é empuxo? É devagar, é devagar, é devagar, é devagar. É densidade do líquido, volume imerso, que é a mesma coisa que volume deslocado, gravidade. O que que é peso da esfera? É massa da esfera, massa do corpo, vezes gravidade. O que que é peso da vasilha? É a massa da vasilha vezes gravidade. Como eu tenho gravidade em todos os termos, eu posso cortar. Então, densidade do líquido vezes volume deslocado vai ser. Vamos abrir essa massa? O que que é massa do corpo? Meu Deus vive. Meu Deus vive. Densidade do corpo, volume do corpo, tá? Vou botar do objeto aqui para ficar bonitinho. Densidade do objeto, volume do objeto. E aqui eu vou deixar a massa da vasilha mesmo, tá bom? Não vou abrir, não. Logo, o volume deslocado será igual a volume do objeto. Densidade do objeto dividido pela densidade do líquido. Vê se a matemática foi. Está multiplicando, vem para cá dividindo e vem para cá dividindo também. Massa da vasilha, densidade do líquido. Repare que o volume deslocado aqui foi igual ao volume do objeto multiplicado por esta razão. E você sabe que a densidade do objeto é maior que a densidade do líquido, certo? Então, quando eu dividir esse número aqui, vai dar um número maior que 1. Então, a densidade do deslocamento vai ser alguma coisa maior do que o volume do objeto. Aqui não, aqui era igual ao volume do objeto. Aqui não, aqui vai ser maior do que o volume do objeto. Ainda tem mais essa aqui, massa da vasilha sobre densidade do líquido, e vai acabar somando. Isso daqui vai ficar um número maior ainda, e estas somas. É o volume deslocado. Entendeu matematicamente por que que o volume deslocado aqui ele fica sendo maior? Porque esta razão aqui vai dar um número maior que 1, que multiplicando faz isso acontecer, tá? Então, galera, não era uma questão fácil. Só se você fizesse por eliminação isso igual a isso, não pode ser. Isso não pode ser, a única resposta certa é a letra A. Agora, se você fosse fazer na moral, seria difícil você chegar a esse entendimento. Você ia ver letras e letras e letras, e se você não lembrasse dessa informação aqui, que essa razão dá um número maior que 1, você ia ficar patinando ali na questão, tá? Então, resposta, letra alfa. Questão número 77, então, foi, tá? Pode botar um asterisco aí. Esta, tá? Até entre os professores, a gente achou a questão mais difícil da prova. Tá bom? Aí agora vem uma questão mais tranquila, tá? Uma questão agora mais suave, mais tranquila. Apesar do texto ser grande, ela já é mais a cara da IA, tá? Questão 78. Ela não teve muita coisa assim, ó, meu Deus, não. Ela é uma questão que é a cara da IA. Em um recente trabalho, os pesquisadores de uma instituição concluíram que 500 ml do total de água pura utilizada durante o processo de fabricação de um copo plástico são perdidos devido à mudança do estado líquido para o estado de vapor a 100 graus. Então, esses 500 ml, durante todo o processo, eles são perdidos, entendeu? Esses 500 ml são aquecidos, depois são convertidos em vapor e essa energia total é perdida, tá?
Em termos de energia, a quantidade de água pura perdida equivale em calorias, então ele quer saber quanto que é perdido, tá? Ou seja, toda essa energia desse processo. Então esses 500 ml tiveram que primeiro aquecer de 25 graus Celsius para 100 graus Celsius em estado líquido. E depois acontecia aqui a vaporização, vou botar vapor, aonde tem o meu calor latente. Então já sei que daqui para cá eu tenho calor sensível e daqui para cá eu tenho meu calor latente, tá? É esta quantidade de calor que foi perdida nesse processo de aquecer, essa quantidade aqui de água que é perdida no processo. Tá bom? Então vamos calcular. Calculando o calor sensível. Qual é a fórmula do calor sensível? Que macete. Tá bom? Então essa quantidade de calor vai ser a massa. Quem estuda na plataforma, deixa eu falar mais para você. A plataforma é um local lá onde a gente tem todo o material focado para EA. Vídeo aula, vídeo de resolução de exercício, mais material teórico e exercício. Tá bom? Lá na plataforma, a gente fala, galera, sempre que aparecer 500 ml, isso aqui significa 500 centímetros cúbicos, tá? Outra informação também que a gente usa lá. 500 mililitro, tá, que é um 10 a menos 3. Tá mandando a vírgula andar três casas para a esquerda. Então, é 0,5 litros. E quanto é água? Água, cada 1 litro equivale a 1 quilograma. Então, 0,5 litros equivale a 0,5 quilograma, que são 500 gramas. E se fizer por aqui, se fizer por esse raciocínio, a densidade é massa sobre volume. Densidade é 1 grama por centímetro cúbico. Ele deu. A massa, eu quero descobrir. O volume é 500 centímetros cúbicos. Passa para cá, eu descubro que a massa vale 500 gramas. Então, quem estuda na plataforma tinha várias maneiras de descobrir que 500 ml significa 500 gramas. Como a constante é nossa amiga e o calor sensível ele deu, que é 1 calgrama grau Celsius, significa que a massa tem que estar em grama mesmo, tá? A quantidade de calor vai ser em caloria, variação de temperatura em grau Celsius. E essa constante vale 1. A variação de temperatura vai ser do 25 até chegar ao 100, ou seja, 75 graus Celsius. Fazendo essa conta, 5 vezes 5, 25, vão 2. 5 vezes 7, 35. 37 com 2, acrescento mais 2 zeros. Ou seja, 37.500 cálculos. Acabou? Claro que não acabou. Agora a gente vai calcular o calor latente. Como é que se descobre calor latente? Calor latente é quimela. Lembra? Quimela, que mole. Então é a massa vezes calor latente. Massa, 500 gramas. Calor latente igual a 540, vou botar aqui embaixo, tá? 500 gramas. Calor latente ele deu para gente 540. Eu até falo para meus alunos não confiar nisso, tá? Acabar gravando isso, mas ele deu. 5 vezes 4 vai dar 20, vão 2. 5 vezes 5 dá 25, 26, 27. Acrescento mais 3 zeros. Então, galerinha, a gente tem aqui que o calor latente vale 270 mil. Se você fizer esta soma, você vai achar 0, 0, 5, 7, 7 mais 3, 10, vai 1, ou seja, 307.500 calorias. Resposta que está na letra D. D de dinâmica. Inclusive a letra D choveu nessa prova, hein? Pra galera sempre lembrar do D de dinâmica, D de dinâmica. Quem
acabou chutando as questões do letra D de Deus, acabou se dando bem também, né? Então, galerinha, passamos aí pela questão 77, questão 78, 77, a mais difícil, questão 78, tranquilo. Mesmo nível da 73, tá? Então, questão 78 foi. Vamos agora para a questão de número 79 e 80, tá? Então, segue aí. Então, galerinha, prova de código 52. Quem pegou esta prova, você verificou o quê? Fácil, ficou preso. Ficou preso, tranquila. Aí depois aqui teve uma também que ficou tranquila e ficou preso. Ou seja, ele ficou oscilando, ficou nervoso, tá? Já abalou o psicológico do aluno. Mas você que escutou o conselho do Pará, você tem que ficar o quê? Tranquilo. Isto iria acontecer na sua prova. E você tem que ter o discernimento de tá difícil, vou pular, tá difícil. Por quê? Depois, olha as questões que apareceram. Questão vista na plataforma. Questão vista na plataforma, tá? Então, a questão 79 é uma questão que não é textão, não é texto grande, e ela é tranquila. E tem até um bizu lá no meu Instagram sobre isso, tá? Sempre que eu tiver um equilíbrio com uma reta inclinada, uma reta vertical e uma reta horizontal, sem medo, sem medo, sem medo, o que você faz? O que você faz? Desenha um triângulo retângulo. Então, vamos agora ver quem é quem, tá? O ponto está em equilíbrio, um inclinado, um horizontal, na vertical, desenha já o triângulo. Aqui eu tenho, vamos ler o exercício? No sistema representado, a figura a seguir tem-se dois corpos A e B, sendo que o corpo A tem massa de 10. Se ele tem massa de 10, ele tem um peso de 100 N. Está no sangue já, certo? E o sistema está em equilíbrio estático. Opa, justamente justifica esse desenho aqui. Porque eu só posso usar esse desenho se estiver em equilíbrio e se tiver uma reta na vertical, uma reta na horizontal e uma reta inclinada. Então, tranquilo. Esse sistema é composto por cordas ideais, massa desprezível e inextensíveis. Além disso, a corda B tem-se uma tração de 300. Quem é a corda B? É essa aqui, ó. 300 N. Admitindo a aceleração da gravidade igual a 10, determine respectivamente em quilograma a massa de B. Então, ele quer saber quanto que vale a massa de B em quilogramas. E em newtons, o valor da intensidade da tração da corda 4. A corda 4 é esta corda aqui, ó, chamada de T4. Tá? Mas, galera, no início eu vou fazer como se todo mundo fosse um peso só, tá? Então, na vertical, eu vou ter 100, vou colocar aqui, ó, 100 mais peso de B, tá? Isso é na vertical. Inclinado, eu tenho 300 N. Aqui não me interessa, tá? Aqui vai ser T1, que é a corda 1. E esse ângulo, como é que coloca esse ângulo aqui? Esse ângulo está entre uma horizontal e uma inclinada. Este ângulo está entre uma horizontal e uma inclinada. Este ângulo está entre uma horizontal e uma inclinada. Então, este ângulo está aqui. Todo lado oposto ao ângulo de 30 vale a metade da hipotenusa. Então, eu já sei de cara que 100 N mais o peso de B tem que dar 150 N. Esse valor de 100 mais peso de B é 150. Por quê? Porque todo cateto oposto a 30 graus é a metade da hipotenusa. Com isso, eu não precisei ficar fazendo decomposição. Se você quiser fazer, vai lá no Instagram, pede para mim pelo direct, que eu resumo para você por decomposição, tá? Mando para você. Aqui eu vou fazer pelo bizu da plataforma. Então, aqui a gente descobre que peso de B é 150 menos 100, que é igual a 50 N. Se peso de B vale 50 N e a gravidade vale 10, a massa de B equivale a 5 kg. Então, massa de B foi. E agora, como descubro a tração 4? Vou separar os corpos. Ó, separei.
Massa de B tem tração T4 para cima e tem o peso de B para baixo, que vale 50 N. Como ele está em equilíbrio, quando eu separo, estas forças atuantes em B têm que dar zero. Todas as forças para cima são iguais a todas as forças para baixo. Logo, T4 equivale ao mesmo valor de peso de B, ou seja, 50 N, porque o corpo está em equilíbrio. Se ele está em equilíbrio, se eu separar aqui ele do sistema, qual é a força atuante aqui? 50. Qual é a força atuante também? T4. Então, como está parado, T4 é igual a 50. Agora chegamos à resposta correta, letra C, C de Campeões. Questão tranquila. Até fazendo por decomposição, ela também era bem light, tá? Não tinha muito problemas aqui não, tá bom? Então, questão 79 foi. Questão 80, tranquila também. Tem exercício na plataforma com esta questão, tá? Já caiu na EA algo parecido. Tem lá na plataforma. Em relação a gráfico, pressão, tá? O gráfico que caiu foi esse daqui, tá bom? Olha como é que caiu essa questão 80 para vocês. Uma amostra de um gás ideal sofre uma transformação termodinâmica de A para B. De A para B. Representada no gráfico, pressão em função da temperatura. Pressão em função da temperatura. Entre as alternativas, assinale aquela que melhor representa o gráfico P em função de V, correspondente à transformação termodinâmica de A para B. Galera, lá no gráfico pode contar pressão e volume. Aí vai aparecer, se aparecer uma isotérmica, é porque a temperatura é constante. Se aparecer volume e temperatura e tiver assim uma reta, é porque quem é constante? A pressão. Pode ver só o desenho diferente da temperatura, né? E se aparecer aqui um gráfico de pressão e temperatura, quem é constante? O volume. Tá? Então, se eu for nas alternativas A, B, C e D, a única que aparece com volume constante... Como assim? Para não conseguir entender que o volume é constante. Olha só. Está aumentando a pressão. Ó, seta para cima. Está aumentando a pressão e o volume é sempre o mesmo. O volume está sempre marcando aqui. Aqui. Está diminuindo a pressão e o volume é sempre o mesmo. Ó, o volume continua marcando aqui. Então, os dois gráficos que eu tinha aqui, onde o volume é constante, é na letra C e na letra D. Então, volume constante já achei, mas ele quer saber aonde a pressão esteja aumentando, tá? Ó, de A para B, pressão está aumentando. De A para B, pressão está aumentando. E a pressão está aumentando aonde? No D ou no C? No D ou no C? Aqui a pressão está diminuindo. Aqui a pressão está aumentando. Então chegamos à alternativa letra C. C de Campeões. Tá? Então, 79 deu letra C. 80 deu letra C. E fomos para mais uma questão resolvida, tá? Seguindo a didática do Pará. Então, galerinha. Por enquanto... A gente já falou aqui de três questões mais difíceis, né? Chegamos à questão 81, que ela também é uma questão bem complicada se o aluno nunca viu algo parecido. Ela é muito equivalente àquela questão do elevador. Lá na plataforma tem. Quando a gente corta a corda do elevador, ele cai com uma aceleração da gravidade e você dentro do elevador fica flutuando. Ou seja, você perde contato com o solo, tá? E essa questão tem muito a ver com isto. Olha só a questão 81. Uma empresa europeia realiza voo com o objetivo de simular a ausência da gravidade para uma pessoa que está dentro do avião. Opa, ausência da gravidade, igualzinho do elevador caindo. Ausência da gravidade também. Parece que está sentindo essa ausência. Um voo típico dessa simulação está representado a seguir. O avião atinge uma determinada altitude A e a partir dela aumenta sua velocidade sob uma aceleração duas vezes o módulo da aceleração da gravidade. Então ele acelera, tá?
próximo a atingir o ponto B, o avião diminui o módulo da força produzida, ou seja, ele vai diminuir essa velocidade do motor, até se igualar com a resistência do ar. Então, se igualou com a resistência do ar, e a partir do ponto B, inicia um lançamento oblíquo até D. Então, ele faz uma curva, tá? De B a D, ele faz uma curva. Chega no ponto máximo, depois desce. E você está lá dentro da aeronave, beleza? Uma vez que a pessoa não está presa a nenhuma parte do avião, ou seja, não tem nenhum cinto prendendo, e que também realiza um lançamento oblíquo com a mesma velocidade inicial do avião, ou seja, lá dentro do avião está com a mesma velocidade do avião. A partir do ponto B, pode-se afirmar corretamente que o módulo da força normal do piso do avião contra a força peso da pessoa no trecho BD é... Ou seja, ele quer saber o módulo da força normal do piso do avião contra a força. Ele quer saber o valor da normal, tá? Então, galera, quando esse cara sobe com isso aí, a gente coloca como? Que a normal menos peso vai ser igual a massa vezes aceleração, tá? Que a normal será igual a massa vezes aceleração mais a massa vezes a gravidade. Lembrando que se ele estiver subindo, a gravidade é negativa. Então, a normal vai ser a massa. Esta aceleração vai ser a aceleração da gravidade menos massa gravidade, isso vai ser igual a zero. Ou seja, ele não sente a normal. Então mostra pra gente que a resposta é letra A. A normal é igual a zero. Uma outra experiência que a gente pode pensar aqui é quando um objeto está em órbita. Ou seja, quando está em um movimento circular e o peso ele funciona como força centrípeta. O peso funcionando como força centrípeta, ele deixa de prender a pessoa. Com isso, a normal não existe, não vai ter contato dele com a pessoa. Tá? Então, é uma questão muito difícil para quem vê pela primeira vez. Existem várias questões desse tipo, no Bom Giorno, no Tópico, no Ramalho, mas fala sobre elevador, ou então sobre força gravitacional. Você tinha que lembrar que isto aqui é a mesma coisa, tá? Ah, Pará, mas e na descida? Como é que ficaria na descida? Você fez na subida e na descida. Vou fazer agora na descida, tá? Ó, tá aqui para cá, para você ver como é que ficou. Daqui para cá a gravidade vai ser positiva. Então, ó, na descida vai ser peso menos normal é igual a massa vezes aceleração. Peso é massa vezes gravidade menos normal é igual a massa vezes aceleração. E esta aceleração será a aceleração da gravidade, tá? Com isso, joga normal para lá, fica positiva. Joga massa e gravidade para cá, fica mg menos mg. Ou seja, corta, corta. A normal também é igual a zero. Então, tanto na subida como na descida, ele não sente a força normal nesse lançamento circular aí, que equivale a um elevador caindo, tá, com a aceleração da gravidade. Fechado? Então, questão número 81, letra alfa. E agora a gente vai fazer a questão 82, tá? Questão 82 foi dada, beleza? Depois de ter pensado aqui, você ter, de repente, não chegado à conclusão, não conseguiu entender esse raciocínio, você chegou a 82, que foi uma questão dada para você. O que ele fala na 82? Um ponto material está sujeito simultaneamente à ação de duas forças perpendiculares, F1 e F2, ou seja, dois vetores. Vetor sempre cai. Eu falo com a galerinha lá da plataforma. Vetor sempre cai.
tá bom? O ângulo θ é igual a 30 graus. O ângulo θ, se a gente reparar aí, é o ângulo entre a força resultante e F2. E a força F1 tem intensidade igual a 7 N. Opa, F1 vale 7 N. Portanto, a força resultante Fr tem intensidade newton igual. Ele quer saber o valor da força resultante. Bom, galerinha, questão dada, dada. Por quê? Se aqui vale 7, opa, paralelogramo, certo? Se aqui vale 7, aqui também vale 7. E aí eu fico de olho, ó, nesse triângulo retângulo aqui que formou, certo? Todo cateto oposto ao ângulo de 30 é a metade da hipotenusa. Então, se isso aqui é metade da hipotenusa e vale 7, é porque a minha hipotenusa vale 14 N. Resposta letra C, C de campeões. Aliás, ainda deu uma embolada aí, fez conta para lá, conta para cá, né, no gabarito provisório, mas era só isso, tá? Resolvi de cabeça sem precisar fazer conta nenhuma, tá? Então, questão 82 foi este bizu, tá lá na plataforma, tá bom? 82 foi. Então, agora faltam as questões 83, 84 em diante. Então, segue que tem mais. Então, galerinha, vamos agora para a questão 83 e 84. Ah, você pegou o material? Tá aí abaixo na descrição, tá? Um link para você poder pegar o material. Se você clicar no link e não for lá para a nuvem, copia, cola no navegador que você vai chegar lá na nuvem, beleza? A questão 83 é outra questão que foi dada, tá? A gente sempre fala pro pessoal, galera, quer passar de grama por centímetro cúbico para quilograma por metro cúbico, você tem que fazer o quê? Tem que fazer o quê? Várias vezes eu coloco esse bizu lá, ó, grama por centímetro cúbico passando para quilograma por metro cúbico. O que você tem que fazer? Você tem que multiplicar por 10 a terceira. E multiplicar por 10 a terceira é a mesma coisa que multiplicar por 1.000. E era só isso que a questão queria. Duvida? Olha só. A densidade é uma grandeza física que varia com a mudança de temperatura e de pressão. Contando historinha. Sendo que nos sólidos e nos líquidos, essa variação é muito pequena. Enquanto que nos gases, é maior. No Sistema Internacional de Unidades, SI, a densidade é dada como quilograma por metro cúbico. Porém, é muito comum o uso de grama por centímetro cúbico. Dentre as alternativas a seguir, assinale aquela no qual está corretamente descrito o valor de 1 grama por centímetro cúbico expresso em quilograma por metro cúbico, no SI. Então, galera, 1 grama por centímetro cúbico é igual ao quê? A 1.000 quilograma por metro cúbico, tá? Isso aqui é tranquilo de provar, ó. 1 grama significa 10 a menos 3 quilograma. 1 centímetro cúbico corresponde a 10 a menos 6 metros cúbicos, tá? Centímetro, decímetro, metro. 10 a menos 3, 10 a menos 6. Se você passar 10 a menos 6 aqui para cima, fica 10 a menos 3 com 10 a sexta, que vai dar 10 a terceira. 10 a terceira quilograma por metro cúbico, tá? Se você não quer o decoreba, provei aqui matematicamente. Fechado? Então, galera, questão suave, tranquila. 83, resposta letra D, de dinâmica. E agora? Direto para 84? Vamos lá para 84. Tá? Segue aqui na 8.4. Um corpo de massa igual a 80 kg ao sair do repouso, botei aqui, ó, um corpo de 80 kg ao sair do repouso, velocidade inicial zero, percorre uma pista retilínea horizontal até colidir a 108 km por hora
com um anteparo que está parado, tá? Então ele colidiu aqui com um anteparo que está parado. Qual o valor em metros da altura que este corpo deverá ser abandonado? Que este corpo deverá ser abandonado em queda livre, velocidade igual a zero, para que ao atingir o solo tenha o mesmo valor da energia mecânica ao colidir com o anteparo. Então, galera, a energia aqui é energia cinética, tá? Essa energia que ele bate aqui, essa energia mecânica é energia cinética. E como é que se calcula a energia cinética? MV ao quadrado sobre 2. Essa energia mecânica aqui é energia potencial gravitacional. E como é que se calcula a energia potencial gravitacional? MGH. Ele quer saber a altura onde a energia aqui seja igual aqui. Então você pode calcular separadamente ou você pode já igualar, tá? Que MV ao quadrado sobre 2 tem que dar um valor que é igual ao MGH. Com isto, ele até deu mole para a gente, não precisava nem ter dado massa. Corta, corta. Velocidade ao quadrado. 108 km por hora, se você dividir por 3,6, é igual a 30 metros por segundo. Você tinha que passar para o sistema internacional, certo? Então é 30 ao quadrado sobre 2. Gravidade, ele mandou considerar 10, altura H. 30 ao quadrado, 900. 900 dividido por 2, 450 é igual a 10H. Logo, corta, corta, H é igual a 45 metros, ou seja, este corpo teria que ser abandonado de uma altura de 45 metros para chegar no solo ter a mesma energia mecânica de quando ele atingiu o anteparo. E esta resposta está na letra B, B de Brasil, tá? Acima de tudo. Então, galerinha, 8-3 foi, 8-4 também, tá? Então, agora segura aí que vamos para o restante, tá? Vem comigo, vem para a física dinâmica, vem. Então, galerinha, voltamos aqui para continuar a correção, tá? Vamos agora para a questão 85 e a questão 86. Eu marquei aqui, em vermelho, sublinhado, são as questões que, me colocando na posição do aluno que estudou pela plataforma física dinâmica, teria dificuldade em fazer. Mas não é só porque estudou na plataforma física dinâmica, tá? É porque a plataforma, ela é de acordo, ela é totalmente voltada para IA, através de provas anteriores. Então, todo aluno que estuda para IA, com foco na prova da IA, e faz exercícios voltando a atenção para provas anteriores, teve dificuldade nestas mesmas questões, tá? Então, repare que numa sequência de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 questões, uma, duas, três, quatro em sequências e depois mais uma aqui, 5. Fora essa daqui que foi de calorimetria, que o aluno poderia ficar em dúvida. Opa, é só calor sensível e calor latente. Inclusive, eu tenho certeza que muita gente vai entrar com recurso na 78, tá? Apesar do conceito físico aí ter acertado, tudo certinho, mas o texto ficou feio, tá? Na minha opinião, o texto ficou com duplo sentido, tá? Mas repare só, a galera que pegou uma prova dessa e 4 questões seguidas, ele teve dificuldade de fazer. Como é que ele ficou abalado psicologicamente? Aí depois não, depois aqui vieram 3 sequências de questões tranquilas, normal, padrão EA. Bateu mais uma questão difícil, tá? A 81, só pra gente lembrar qual foi. Foi aquela da ausência da gravidade. Aí depois tem agora 82, 83, 84, uma sequência tranquila.
que batemos agora no 85 e 86, também uma sequência tranquila, tá? São duas questões, cara da EA, exercício na plataforma lá. Quem fez os exercícios, teve dificuldade aqui? Não, porque é tranquila. Aqui também não, tem várias questões na folha lá na plataforma voltada para esse tipo de exercício, tá? Então vamos ver como é que a gente faz? Então pega aí o material logo abaixo aí no link e presta atenção e segue aí na leitura. Um raio de luz monocromático incide, monocromático, uma cor, uma frequência, incide segundo um ângulo de 60 graus com a normal, ângulo de incidência, 60 graus, numa lâmina de face paralelas que está imersa no ar sobre uma mesa conforme a figura. Sabe-se que o índice de refração no ar vale 1. Quem estudou sabe, tá? Que no ar realmente vale 1, este índice de refração. E que o raio de luz, após refratar, o que é refratar? Passar para o outro meio. Na primeira face da lama, reflete na segunda, ou passou, refletiu na segunda face, de tal forma que o raio refletido forma com esta face um ângulo de 60 graus. Não dava para poder dar mole aqui. A gente sabe que não é este ângulo que a gente usa lá na fórmula do não sei, não sei. Mesmo assim, nem vou precisar, tá? O ângulo aqui de reflexão seria esse daqui, tá? Se ali vale 60, aqui vale 30. Beleza? A princípio, nem vou precisar dessa informação, mas só para poder ficar bem claro para você. Assinale dentre as alternativas a seguir aquela que apresenta o valor do índice de refração do material do qual a lâmina é constituída. Ele quer o N da lâmina, tá? Então, galerinha, o N da lâmina seria da fórmula não sei, não sei, tá? Eu tenho um N, tenho um ângulo. Eu tenho um N, eu posso achar o ângulo, então eu uso a fórmula do não sei, não sei, beleza? Você conhece muito bem essa fórmula. Mas para aí, não deu este ângulo aqui. Não deu? Mas dá para achar, galerinha. Olha, traz a normal aqui, vai formar 90. Se aqui é 60, aqui é 30, aqui é 30, aqui é 60. Tranquilinho? Tá? O ângulo de reflexão é igual ao ângulo de incidência. Se aqui é 60, esse ângulo vale 30. Esse ângulo vale 30, esse ângulo vale 60. E agora eu tenho 90, 60. E esse ângulo vale 30. Viu? Tranquilinho. Não sei, não sei. N do meio 1 vale 1. Seno de lá vale 60. Seno de 60, raiz de 3 sobre 2. N do meio 2 é o N que eu quero descobrir. Seno desse ângulo aqui, seno de 30, vale meio. Tua matemática permite fazer isso aqui tranquilo, tá? Então ficou que N é igual a raiz de 3. Como ele quer saber simplesmente o N, resposta está aqui, letra B, B, D, Brasil, acima de tudo. Viu? Questão tranquila, tá? Então, questão 85 foi. Sai aqui da frente, a gente pode tirar um print, né? Então, sai daqui da frente. Questão 86, também, suave, tá? Tranquilinha, o texto não é grande. Fácil interpretação. Alguns turistas italianos marcaram um jantar em um restaurante de uma pequena cidade no interior. O gerente do estabelecimento, querendo aguardar os visitantes, solicitou que na parede do jardim fosse colocada uma bandeira da Itália. O gerente esqueceu que no local no qual o símbolo do país seria colocado, existe apenas uma única fonte de iluminação, uma lâmpada que fornece somente luz monocromática verde, tá? Então aqui eu tenho a luz do jardim entrando somente com a luz verde. A bandeira da Itália apresenta da esquerda para a direita uma sequência de três faixas com as cores verde, branca, vermelha. Assinale a alternativa que mostra quais as cores das três faixas
seriam vistos pelos turistas na mesma sequência. Então também não tem dificuldade nessa questão, tá? A gente sabe que a cor verde só reflete verde, tá? E as outras cores, ele absorve. Se está chegando verde, vai sair que cor? A cor verde, tá? Então aqui saiu a cor verde. A cor branca, ela reflete todas as cores, tá? A branca reflete todas as cores. Está chegando verde, vai refletir qual cor? Verde também, tá? Então aqui é a sequência, verde, verde. A cor vermelha só reflete vermelho, as outras ela absorve. Então se está chegando verde, ela não vai refletir nada, então você vai ver na cor preta. Quando não reflete nada, você vê a cor preta e a cor verde vai ser absorvida. O que a gente enxerga é o que o corpo reflete. Então eu vou ver as cores verde, verde e preta. Verde, verde e preta está na sequência a letra D. D de dinâmica, física, dinâmica. Então questão 86 também, tranquilinha, tá? Não tem nada aqui para a gente poder falar, nossa, estava difícil, não. 85, 86, tranquila, dava para a gente fazer de boa, se não tivesse ficado abalado psicologicamente aqui, tá? Então aqui já ficamos abalados psicologicamente, fechado? Mas aqui a gente conseguiu fazer de boa, tá bom? Então vamos agora para a questão restante que falta aí. Segura aí, fica comigo, tá bom? Então, galerinha, mais duas questões, tá? 87 e 88. E se você estudou pela plataforma Física Dinâmica, você não poderia ter errado a questão 87, tá? Temos uma questão lá muito parecida de resistores, mas o conceito é o mesmo, tá? Ou parecido para capacitores em relação a pontos, tá? Como é que eu coloco o ponto para saber se está em série ou em paralelo? Só que lá era resistores, que a gente faz quando está em paralelo, é o produto pela soma 2 a 2. E para capacitores, quando estão em paralelos, a gente faz a soma normal. Então, você tinha esse conhecimento para poder matar essa questão, tá? Eu tenho certeza que você matou. Comenta aí, sou da plataforma Física Dinâmica e matei essa questão molezinha, tá? Vamos ler? Questão direta, texto pequenininho, não está nem contextualizada, bem direta. Agora, se você não fez exercício desse tipo, se você não estava na plataforma, você vai classificar essa questão como difícil. Porque você vai achar que isso aqui está em curto. Ou então você vai achar que está em série, não sei o que você vai achar. Mas você terá dificuldade. Ainda mais que tem a letra A, que está zero. Tem zero, marca zero. Lembra que o pessoal tem esse esquema aí? A gente sabe que não é isso. Se você teve aula na plataforma, você, opa, tem zero. Opa, vou maldar a questão. Estou maldando. Isso aqui não está em curto. Por que não está em curto? Pará, dá esse visual aí. Ó, aqui tem um nó. Aqui chega o ponto A. Aqui o fio está direto. Ó, tu, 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 tu. Então aqui tem A também. Aqui não pode ser A porque tem um capacitor. Então, aonde tem capacitor, resistor, lâmpada, o ponto não passa. Aqui é B. Aqui é B também. Tu, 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 tu. Opa, aqui é B também. Então, olha que maneiro. Este capacitor está entre os pontos A e B. Este capacitor está entre os pontos B e A, que é a mesma coisa que A e B. E este capacitor também está entre os pontos A e B. Então, galera, na verdade, se eu fosse redesenhar esse circuito, olha, vou desenhar novamente aqui para você, tá? Ele ficaria desse jeito aqui, ó. Os três capacitores estariam entre os pontos A e B. Ou seja, eles estariam em paralelo. E como é que eu calculo a SEC? Capacitância equivalente quando está em paralelo, eu somo C mais C mais C, ou seja, 30 mais 30 mais 30, o que me dá 90 microfarad. Resposta na letra D, D de dinâmica física, dinâmica. Entendeu? Molezinha, tá? Tranquilinho. Questão 88. Também, tranquila, tá? Então vamos aqui, ó, 87 foi.
88, também tranquila. Inclusive lá nos materiais da plataforma física dinâmica, existem questões muito mais elaboradas de lente do que essa daqui. Essa aqui estava muito molezinha. Textão? Não, não era textão, tá? Um aluno deseja projetar, opa, projetar imagem. Sempre falo com meus alunos, se uma imagem é projetada é porque ela é real. Ela é real. E toda imagem real, ela é invertida. Então, se ela é real, o meu P' é positivo. Se ela é invertida, o meu I ou o meu A são negativos, tá? Vamos continuar? Projetada e reduzida. Projetar uma imagem reduzida, ainda é menor. Fala para mim, guerreiro. Imagem real invertida e menor. Só pode ser uma lente que se comporta igual um espelho côncavo, que é a lente convergente. Então já até sei qual é o tipo de lente. É uma lente convergente, tá? Já vou matando. Vamos continuar a leitura? De um objeto no anteparo colocado a uma distância de 30 centímetros da lente. Então a imagem vai ser projetada em um anteparo que está a 30 centímetros da lente. Ou seja, essa é a distância entre a imagem e a lente. Este é o meu P', que é positivo e vale 30 centímetros. Já peguei o sinal aqui, já coloquei no valor que ele me deu. O objeto está colocado sobre o eixo principal a uma distância de 60 centímetros da lente. Opa, o objeto está sendo colocado a 60 centímetros da lente. O meu P vale 60 centímetros. Tá? Tranquilo? Para o experimento, o aluno dispõe de quatro lentes, A, B, C e D, sendo que todas respeitam as condições de nitidez de Gauss, ou seja, a fórmula da fimose, P sobre P', P vezes P' sobre P mais P', está valendo, tá? Condições de Gauss, então, foco é igual. O que é fimose? É P com P'. O que é fimose? É P com P'. Então, esse produto pela soma está valendo, porque satisfaz as condições de Gauss. E foram dispostas em uma prateleira onde são informadas as suas características conforme apresentado na tabela a seguir. Entendeu? Tranquilo? Acompanhou a leitura? Aí, ó, lente A, convergente, pode ser distância focal 20, não sei. Lente B, convergente, pode ser. Lente C, divergente, não vai ser. Lente D, divergente. Então aqui eu já fico com duas alternativas, é A ou B, tá? Divergente não pode ser. Tem que ser uma lente convergente. Agora tem que descobrir o foco. Vamos descobrir o foco? Vou só apagar aqui para poder economizar espaço, ó. Então, o que é fimose? É o P com P'. É o P com P', produto pela soma. Quanto que vale o P? 60. P', 30. 60 mais 30. Isso vai dar. Se você quiser fazer essa conta, vamos supor que eu quero fazer a conta. Não vou simplificar, não. Dei uma de louco. Quero fazer conta. 3 vezes 6, 18. 0, 0. 30 mais 60, 90. Corta, corta. 180 dividido por 9, 20 centímetros. Agora para. Ele quer saber o quê? É a distância focal. Ou é a distância da lente até o anteprincipal? Lembra? Lê de novo o texto. Ele quer saber a distância focal. Qual é a lente que tem essa distância focal? O que nós achamos é a distância focal. Então a resposta é letra A de aprovação certa. Tá? A aprovação certa que você vai ter se você vier para a física dinâmica, tá? Vem evoluir em física, vem estudar de forma correta. Vem para a plataforma Física Dinâmica. Fechado? Tranquilo? Então, galera, questão 88, mais uma molezinha, tá?
para você que pegou o material da plataforma física dinâmica. Tranquilinho, molezinha. Vamos agora para o restante? Então, segue comigo. Então, galerinha, não fica chateado quando eu falo isso, tá? Questões 89 e 90. Tranquilas. Lá na plataforma física dinâmica, tínhamos exercícios muito parecidos com estes aqui. Para toda hora você está falando isso. Quando era esta sequência, quando eram as questões desta sequência, falei, galera, teve dificuldade, galera, teve dificuldade. Eram questões com textão, eram questões de difícil interpretação, mas esta sequência que pegamos aqui é uma sequência light, é uma sequência que o cara tinha que destruir já, tá? Então, vamos ver como é que a gente poderia resolver? Questão de bloquinho com corda. Eu sei que tem muita gente que separa bloquinho, calcula tração, que não sei o que, eu não vou fazer nada disso, tá? Ah, para, eu quero separando blocos para eu entender melhor, porque eu sei fazer só desse jeito. Pede aqui nos comentários, me chama lá no Instagram, terei o prazer de resolver e mandar para você, tá? Mas aqui eu vou fazer do jeito que eu ensino lá na plataforma Física Dinâmica. Como é que é este jeito? Pará, me dá um bizu. Vou te dar um bizu. Olha a questão 89. Texto pequeno, não era textão. No sistema mostrado na figura a seguir, a polia e o fio são ideais, massa desprezível e fio inextensível. Bizu, sempre fala isso. E não deve ser considerada nenhuma forma de atrito. Opa, não tem fat. Sabendo-se que os corpos A e B têm massa, respectivamente, 4 e 2. O A, massa de 4 kg. O B, massa de 2 kg. Vou colocar aqui para não atrapalhar meu desenho. E que A desce. Opa, o movimento está assim. O A desce verticalmente a uma aceleração de 5 metros por segundo. Então, esse conjunto está uma aceleração de 5 metros por segundo ao quadrado. Beleza. Qual o valor de θ para que o plano inclinado forme horizontal? Tá? Qual o valor de θ que o plano inclinado forma com horizontal? Quase que não sai. Então, galera, vamos lá. Gravidade igual a 10. Vamos lá, vamos lá. Eu tenho aqui o peso que se transforma em P seno, que faz o bloco ficar descendo. Eu, Paranaguá, falei errado? Descendo, P seno. Então, peso de B vezes seno de θ. Aqui vai ter o nosso P cosseno. Aqui teremos a nossa normal e aqui teremos a tração. Estou colocando aqui bonitinho como você fez na prova. E aqui vai ter a mesma tração e aqui vai ter o peso de A. Só que eu ensino na plataforma o seguinte: matematicamente, não falei fisicamente, matematicamente, esta tração anula com esta tração. Esta normal anula com P cosseno, tá? E aí, quais são as únicas forças que estão aqui sendo representadas neste movimento? Peso de A e PB seno de UB, tá? Então, vamos lá? Segunda lei de Newton. Força resultante é igual a massa total vezes aceleração. Força resultante, quem está a favor do movimento, menos quem está contra o movimento. Peso de A menos peso de B vezes seno de θ. Massa total, 2 mais 4, 6, vezes aceleração, 5. Quem é peso de A? Peso de A para é igual a 40 N. Então coloca aqui, ó, 40 menos. Quem é peso de B? 20. Aqui, ó, a massa vale 2, então o peso vale 20. Seno de teto, eu quero achar esse cara. 6 vezes 5, 30. Menos 20
20 vezes seno de teta vai ser igual a 30. Vem 40 para cá, fica menos 40. 30 com menos 40, menos 10. Seno de teta será menos 10 dividido por menos 20. Isso aqui vai corta, corta. Menos com menos dá mais, ou seja, 0,5. Qual é o ângulo cujo seno vale meio? 30 graus. Onde está essa resposta? E não tem para. Tem 45, 60, π sobre 4 e π sobre 6. E não sei fazer. Quanto que vale π? Radiano? 180 graus. Então, 30 graus vai ser quanto? Vamos ver a letra C? 180 dividido por 4, 45. E igualzinho a letra A, então se fosse teria que anular. Letra D, 180 dividido por 6, 30. Ah, então é a letra D, é a letra D. Pelo amor dos meus filhinhos, você não vai pegar isso aqui e fazer regra de 3, né? Vem pela resposta, é mais rápido, tá? Então achamos aqui letra D. Fechado? Tranquilinho? Então, ó, questão 89. Tem questões muito mais complicadas no material da plataforma, tá? Eu tenho certeza que essa questão foi molezinha para você que estudou pela plataforma. Questão 90. Outra questão tranquila. Tranquila nada, para. É tranquila sim. Presta atenção. As bicicletas elétricas estão cada vez mais comuns nas cidades brasileiras. Suponha que uma bicicleta elétrica de massa igual a 30 kg, massa da bicicleta 30, sendo conduzida por um ciclista de massa igual a 70 kg, tá? Consiga, partindo do repouso, olha o ciclista aqui, partindo do repouso, atingir uma velocidade de 72 km por hora em 10 segundos. Considere que o ciclista não usou força muscular, foi só pela potência do motor. A variação da velocidade se deve apenas ao trabalho realizado pelo motor elétrico. Está ratificando que apenas o motor elétrico que fez todo esse trabalho. Dentre as alternativas abaixo, qual o menor valor de potência média em watt que o motor elétrico dessa bicicleta deve fornecer para que esses valores sejam possíveis? Galera, primeira coisa, a massa que a bicicleta leva é a massa dela mais a massa do ciclista, tá? Então, a massa que eu vou considerar aqui é 100 kg, beleza? Eu acho que ninguém teve dúvida nisso, ninguém ia botar só a massa do ciclista. Tá todo mundo junto, é um conjunto só, o motor tá levando todo mundo. A velocidade não está legal em quilômetros por hora. Todo mundo está no sistema internacional, ela entra também para o sistema internacional. Dividindo 72 por 3,6, que é a forma de passar quilômetros por hora para metros por segundo, por favor, não é passar quilômetro para metros que eu divido por 3,6, nem passar hora para segundo. É passar a velocidade, quilômetros por hora, para a velocidade metros por segundo. Aí você divide por 3,6. Isso aqui é um valor batido lá na folha, tá? Você acha que é igual a 20 metros por segundo. Para calcular a potência agora, quer calcular a potência, certo? Potência é energia sobre o tempo. Lembra disso? Que eu brinco com você falando? Posso também cantar desse jeito. Potência é trabalho sobre o tempo. Então é isso aí, ó. Potência é trabalho sobre o tempo. Trabalho, tem que calcular porque ele não me deu. Sempre que tiver variação de velocidade, eu vou calcular trabalho pela variação da energia cinética, ou seja, mv ao quadrado sobre 2, v final, menos mv inicial ao quadrado sobre 2. Como ele parte do repouso, velocidade inicial é igual a zero, zero ao quadrado dá zero, zero vezes m dá zero, zero dividido por 2 dá zero, isto some. Vai ficar então massa
100. Acompanha. Velocidade é 20. 20 ao quadrado. 2 ao quadrado dá 4. Dobra a quantidade de zero. Dividido por 2. Certo? Rapidinho aqui, ó. 400 vezes 100 vai dar 40 mil. Dividido por 2, isso vai dar 20 mil joules. Agora que eu descobri o trabalho, eu jogo para cá. 20 mil. E divido pelo tempo que isso aconteceu. Corto, corto. Isso vai ser igual a 2 mil watts. Resposta que está na letra C, C de campeões. Então, galerinha, mais uma questão que não era difícil, não era textão, tá? Então, mais uma questão que quem estava na plataforma tirou onda. 89 foi, 90 foi. Vamos agora seguir sequência. Faltam poucas questões agora, somente 6, tá bom? Então, fica comigo. Então, galerinha, continuando aqui. Questão 91. Tá lembrado dela? Então, tá com o material aí na mão? Dá uma olhada aí. Foi uma questão, vamos dizer, mal elaborada, tá? Aqui a gente poderia discutir várias coisas, mas a gente vai atentar só porque o exercício está querendo, tá? Mas foi uma questão que não é difícil, tá? Tem um texto aí grande, algumas coisas meio enroladas. Vou classificar aqui como uma questão mais ou menos, tá? Não vou classificar como uma questão difícil. Vou botar um asterisco de questão que não foi muito bem formulada, mas não chega a ser uma questão difícil, tá bom? Tanto que poucos alunos vieram conversar comigo sobre esta questão. Mas vamos ler o texto dela. Sobre uma bancada de um laboratório, foram dispostos um condutor retilíneo R, é esse condutor aqui em azul, e três espiras condutoras circulares, A, B e C, conforme a disposição mostrada na figura a seguir. Considere que não há contato entre a espira B e o condutor R, tá? É como se o condutor estivesse afastado, não tem contato ali elétrico. Tá? Todas as espiras estão tangentes às linhas traçadas, estão elas totalmente no mesmo nível. O condutor retilíneo está perpendicular à linha tracejada, só para falar que porém não está inclinado, está certinho ali, e também sobre o centro da espira B. Foram medidos desenhos das fontes geradoras das correntes elétricas, ou seja, aqui no fio condutor tem uma corrente, em cada espira também tem suas respectivas correntes. E ele omitiu a fonte geradora. Adotou-se o sentido convencional da corrente elétrica, então para isso, para descobrir o campo, vale a regra da mão direita, sentido convencional, então vale a regra da mão direita. As correntes elétricas nas bobinas têm mesma intensidade I e no condutor retilíneo tem intensidade IR. O condutor retilíneo e as espiras são considerados ideais, coplanar de espessuras desprezíveis. Tá? Mandou considerar uma bancada de coisas, né? Uma pancada de coisas aí. Nas condições geométricas citadas acima, sem alterar o sentido das correntes elétricas indicada nas figuras, ou seja, não alterou o sentido da corrente, tá? Mantém o sentido dessa corrente. E considerando somente as regiões no centro das espiras, então ele está mandando considerar apenas o campo criado no centro das espiras, tá? O que é criado fora, desconsidera. É isso que é uma discussão, mas tudo bem. Vamos falar o que, vamos fazer o que está mandando fazer, tá? Então, considerando apenas no centro das espiras, se for ajustada somente a intensidade R, o que significa ser ajustada a intensidade R? Aumentar ou diminuir o valor, tá? Em uma determinada relação IR sobre I, será possível o campo magnético gerado por IR anular o campo magnético gerado
Então ele quer saber aonde que eu vou ter campo que vai ficar, poderá ser zerado, tá? Bom, vamos lá. Fazendo a regra da mão direita nessa espira, ó, a corrente entra aqui, dá a volta e sai aqui. Então aqui vai ter um campo saindo vermelho referente à corrente vermelha. Estou considerando apenas o campo no centro da espira, como ele está mandando. Em relação a essa daqui, também, tá? Vai ter um campo aqui saindo. Beleza? E aqui também vai ter um campo aqui saindo. Agora eu vou fazer o campo criado pelo condutor, para ver onde ele vai anular. Pelo condutor, ó, regra da mão direita também, tá? Polegar sentido da corrente, tá entrando desse lado aqui. Então aqui eu terei um campo entrando. Como o condutor está aqui, então ele não cria campo ali. E ele vai dar a volta e vai criar campo aqui, tá? Saindo. Lembra que ele falou que o condutor está exatamente no meio, então ele não cria campo aqui nesse meio, tá? Então repare que aqui eu tenho campo saindo e campo saindo, então a resultante vai ser campo saindo. Aqui eu tenho só campo saindo, a resultante vai ser campo saindo, e aqui eu tenho campo saindo e campo entrando. Ou seja, ajustando essa corrente, pode acontecer uma relação onde estes valores sejam iguais. E com isto, este campo saindo seja anulado por este campo entrando. Então, aqui é a única situação onde eu posso ter um campo magnético resultante igual a zero. Olhando para as alternativas, anular o campo gerado somente no centro da espira A? Não, aqui jamais. Somente no centro da espira B? Aqui jamais. Somente no centro da espira C? Sim, tá? Resposta letra C. Nos centros das espiras A e C? Não, tá? Então mostra pra gente que a resposta é a letra C. É textão? É textão. Questão é difícil? Não, não é difícil, tá? Fizemos questões parecidas lá no Física Dinâmica. Talvez não com este texto tão bonitinho, o enrolado. Mas tivemos sim, tá? Então, questão 91. Foi, não vou considerá-la difícil, tá? Vamos agora para a questão 92. Questão 92 é uma questão que tem textão. Tem, tá? Tem textão. É complicada? Não achei, tá? Olhando com o olhar de aluno, tá? Ah, não achou porque é professor, porque é professor. Não, olhando com o olhar de aluno. Não achei, tá? Mas é chata. Você já vai estar cansado de ter feito uma prova, ainda vem um texto chato desde. Concordo com você que ela é chata. Tem um texto chato, tá? Vamos lá. A ionosfera é uma das camadas da atmosfera. O nome foi dado em função de sua principal característica, que é ser composta por gases ionizados. Tá, blá, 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 blá. O conhecimento do comportamento e das características da ionosfera é muito importante para as áreas de comunicação, meteorologia, navegação aérea, entre outras. Continuo, blá, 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 blá. Para medir a altura da ionosfera, utiliza-se reflexão de ondas eletromagnéticas nas frequências de até 35 MHz. Deu essa informação aqui, garoto? Opa, vou me preocupar com essa informação. Falou sobre reflexão, falou sobre essa frequência. Que emitidas do solo refletem nas subcamadas da ionosfera e retornam ao solo. Então, está falando que para poder medir, soltou aqui uma frequência de 35 MHz. Bateu na camada da ionosfera, voltou, ele consegue medir a altura, tá? Por enquanto, aí, nada demais. O equipamento utilizado para isso chama-se ionossonda. Parece até nome japonês. Um determinado modelo de ionossonda emite ondas na faixa de 3 MHz e 33 MHz, conhecida como faixa de ondas curtas. Aí ficou bonito, né? Tem um 35 mega lá, aqui já mandou um 3, já mandou um 30,
Um 33 não, perdão, um 30, tá? Das alternativas abaixo, assinale a que indica corretamente o valor do comprimento de onda referente à frequência que esteja mais próxima da faixa central da faixa de ondas curtas. Então, o que ele quer saber é o comprimento de onda referente à frequência que esteja mais próxima da parte central da faixa de ondas curtas, que corresponde à média aritmética. Então, essa faixa central é a média aritmética simples entre os valores mínimo e máximo de frequência da faixa de ondas curtas. Então, vamos descobrir que valor é esse? 30 mais 3, 33, dividido por 2, vai dar 16,5 MHz. Então ele quer saber o comprimento de onda que tenha esta frequência, ou próxima a esta frequência. Ele coloque bem aqui no texto, estejam próximas, tá? Considere a velocidade da luz no vácuo, 300 mil quilômetros por segundo. Então, galera, aqui é o famoso vai lamber ferida, sempre presente em nossas provas da EA. Velocidade, eu vou usar no sistema internacional, tá? Então é 3 vezes 10 à oitava metros por segundo. Não usem quilômetro por segundo, tem que jogar para o sistema internacional. Lambda é o que eu quero descobrir. E a frequência? 16 1,5 vezes 10 à sexta. Lembra que mega 10 à sexta. Isso está multiplicando, passa para cá dividindo. Lambda vai ser igual a 3 vezes 10 à oitava dividido por 16,5 vezes 10 à sexta. Eu vou fazer uma paradinha aqui, tá? Eu vou pegar esse número aqui de baixo e vai virar 165 vezes 10 à quinta, beleza? Usei um 10 aqui para essa vírgula andar. Para que virar 10 à quinta? Então aqui eu vou andar de três casas, certo? Vai ficar 3.000, certo? 1, 2, 3, vezes 10 à quinta. Tudo para ficar 10 à quinta, 10 à quinta. Corta, corta. Isso vai ser igual 300 dividido por 165. Isso vai ser igual a 1. 300 menos 165 vai dar 5, vai dar 3, vai dar 135. E ficou agora 1.350 dividido por 165, tá? O novo número formado aqui. Se você fizer essa conta aí, dá aproximadamente igual a 8. Então, aqui vai ser igual mais ou menos a 18. Bom, vou parar por aqui. Então, já sei que vai ser mais ou menos 18, alguma coisa metros. E este comprimento de onda está mais próximo a qual das alternativas? Está mais próximo à letra B, que é igual a 20 metros, tá? Muita gente ficou falando, Pará, mas ele não falou aproximado. Falou sim. Lá no texto ele fala que esteja mais próxima à frequência central, tá? E mais próxima à frequência central é este valor aí. Fechado? Tranquilo? Então, questão 92. Também achei com um texto enrolado, um texto grande, você poderia se enrolar. Questão 92 foi. Vamos agora seguir em frente. 93, 94, 95, 96. Vem, fica comigo. Então, galerinha, questões 93, 94, tá? Sim. Tá? Veio diferente. Textão, uma questão que você tinha que pensar com cuidado o que você ia fazer. O texto não é nem tão grande, né? Mas é uma questão que era meio chatinha, tá? Vou considerá-la como difícil, sim. E a 94 também, em virtude do texto, tá?
eu vou considerá-la também difícil. Então, galerinha, já estamos aqui com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tá? Uma sequência boa de questões tranquilas, mas aí agora contabilizou 7 questões difíceis, ou seja, muito diferente das outras provas da EA, tá? As outras provas da EA, a gente via no máximo com 3 questões com nível difícil. Esta não, esta extrapolou. A gente já está com mais do que o dobro de questões difíceis, considerando as provas anteriores da EA, tá? Para poder confirmar que realmente física esse ano veio puxando. Fechado? Então vamos lá continuar aqui a leitura. Questão 93. Se você tivesse tempo, paciência e não tivesse cansado, talvez, e esse conhecimento que eu vou te passar, talvez você não estaria nessa questão difícil, tá? Mas ela é diferente sim. Vamos lá. Em um laboratório de física foram realizadas duas experiências com condutores elétricos. Duas experiências, tá? Na primeira, mediu-se a resistência de um condutor elétrico C1 constituído de um material metálico ohmico, ou seja, respeita a lei de Ohm, de comprimento L, área transversal S, e o valor obtido foi R1. Então, se a gente fizesse rolar, lembra do rolar? Vou botar S aqui. A gente teria isso daqui, tá? R1 vai ser Rho vezes L sobre a área que eu botei como S aqui, que ele mandou botar, né? E agora vamos para a segunda experiência. Na segunda, mediu-se a resistência elétrica da associação em paralelo de quatro condutores cilíndricos, C2A, C2B, C2C, C2D, batalha naval, né? Todo constituído de mesmo material de C1, mesmo Rho, cada um com o mesmo comprimento L de C1, mesmo L, e cada um com 1/4 da área da seção transversal, S sobre 4. Então, cada condutor deste terá, vou calcular aqui, tá? Vou separar aqui para poder calcular. Vai ser igual a Rho L S sobre 4. Você fazendo essa conta aqui, repete a primeira, multiplica pelo inverso da segunda, vai dar 4 Rho L sobre S. Mas quem é Rho L sobre S? R1. 4R1. Então, galera, cada condutor deste vai ter 4R1. Entendeu? Então, galera, cada condutor aqui vai ser igual a 4R1. Fechado? Aí ele falou que daqui ele fez uma associação e chamou de R2. Mas como é que te faz a REC aqui, quando tem resistores iguais? Pega o valor de 1 e divide pela quantidade. Então, galera, apesar de cada condutor ter 4R1, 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 quando você faz a associação que dá o R2, a gente vê que o R2 é igual ao R1. Então, quando ele pede a razão de R1 sobre R2, como R2 é igual a R1, esta razão é igual a 1. Mostrando para a gente que a resposta é a letra C, C de campeões. Tranquilo? Então, pela informação dada, eu achei a resistência de cada condutor, que é 4 Rho L sobre S. Como Rho L sobre S vale R1, então cada condutor tem 4R1. Fazendo a REC, como são iguais, pega o valor e divide pela quantidade, R2 é igual a R1. Fechado? Ou seja, classifiquei ela como uma questão difícil, porque você precisava ter atenção, precisava ter cuidado na hora da conta e precisava ainda interpretar esse texto aí, que eram duas experiências que eu tinha uma REC para fazer, tá? Tinha uma associação em paralelo. Fechado? Então vamos agora continuar. Continuando, questão número 94, mais um textão, né?
94 é textão. Olha o que fala essa questão. Recentemente, a legislação brasileira passou a determinar que os veículos trafeguem nas estradas com os faróis baixos acesos durante o dia ou uma lâmpada própria para isso, chamada luz diurna. Blá, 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 blá. Os carros geralmente possuem duas lâmpadas dos faróis baixos e duas lâmpadas dos faróis altos. Blá, blá. Para obedecer a essa legislação, evitar que o usuário esqueça de acender os faróis e para preservar o uso das lâmpadas de farol baixo sem necessidade da inclusão de lâmpada extra, um determinado fabricante de automóveis optou pela seguinte solução descrita a seguir. Blá, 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 blá. Os carros dessa marca possuem as lâmpadas de farol alto com dois modos diferentes de associação elétrica. No primeiro modo, chamado de farol alto, as lâmpadas são ligadas em paralelo entre si e a bateria do carro 12 volts. Então, está aqui a situação 1, tá bom? Essa é a situação 1, que são farol alto. Vou botar aqui, ó, farol alto. Vamos continuar aqui. As lâmpadas são iguais e dissipam potência de 60 watts cada uma. Informação importante, cada lâmpada tem uma potência de 60 watts. Fechado? Vamos lá, continuar. Esse modo está representado na figura 1 a seguir, essa daqui. No segundo modo, um sistema esquematizado foi feito de tal forma que ao ligar o carro, se os faróis estiverem desligados, esse sistema associa as duas lâmpadas de farol alto em série, aqui, e essa associação é chamada de modo luz diurna. Então, vou botar aqui, ó, luz diurna. Fechado? Representado pela figura 2, como está ali. Então, tranquilo, tá? Botei a potência, alimentado a bateria de 12. Na segunda desenho também ele bota que a bateria vale 12, chama L1 e L2. No modo luz diurna, as lâmpadas acendem com brilho menos intensos, porém o suficiente para obedecer à legislação e não atinge a temperatura do modo farol alto. Sabe-se que a resistência elétrica das lâmpadas é dado pelo filamento de tungstênios e o mesmo apresenta um aumento do valor da resistência elétrica em função da temperatura atingida. Blá, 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 blá. Nesse caso, considere a resistência elétrica de cada lâmpada no modo de luz diurna igual a 75% da resistência de cada lâmpada no modo farol alto. Opa! Então, aqui ela vai valer... A resistência 1 vai valer 75% dessa resistência R ali, tá? Assim como o R2 também vai valer 75% da resistência R. Vou chamar essa resistência de R e aqui eu vou chamar de R1, R2, que são iguais, tá? De cada lâmpada no modo farol alto, tá? 75% ali a resistência. Considere as lâmpadas como resistores ohmicos ao atingir cada patamar de temperatura, ou seja, em cada uma das condições descritas pelo enunciado. E com base nisso, assinale a alternativa que indica corretamente o valor da potência elétrica dissipada em watt em cada lâmpada quando estiver no modo diurna. Ele quer saber a potência de cada lâmpada aqui. Tá? Então eu vou calcular a potência 1 ou então calcula a potência 2. Então, galera, primeira coisa aqui. Blá, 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 blá. O que ele quer? Ele te deu essa situação. Com essa situação, a gente vai descobrir o valor de R. Com o valor de R, eu descubro o valor de R1. E com o valor de R1, eu descubro a potência. Tá bom? Então, vamos, primeira coisa, descobrir o valor de R. Potência é energia sobre o tempo.
Potência é o quadrado sobre R. Opa! Potência é o quadrado sobre R. Como aqui está em paralelo, aqui também chegam 12 volts. Então, eu vou descobrir quanto que vale o R. Potência é U ao quadrado sobre R. O U vale 12 vezes 12. Eu não vou fazer a quadrada ali, tá? Vou botar desse jeito. Dividido por 60. 60 é 5 vezes 12. Fiz um jeito ali para facilitar a minha vida, tá bom? Sei que 12 corta 12. Como foi para lá na forma? Como foi? U ao quadrado. 12 ao quadrado. 12 vezes 12. E o 60? 60 eu sei que é 5 vezes 12. Então, botei para facilitar a minha vida desse jeito. Então, assim eu descubro que a resistência então, é essa fórmula que eu vou usar, tá? Ó, potência é o quadrado sobre R. Só que eu quero descobrir o valor de R. Então, R vai ser igual a U ao quadrado, 12 vezes 12. Separa aqui. E potência, quanto que vale potência? Ó, o R foi para cima e potência vem para baixo. Potência vale 60. 70 é igual a 5 vezes 12. Tá bom? Como assim? Parar, como assim? O R foi para cima, que é o que eu quero descobrir, e a potência veio para baixo, tá? E o que que é potência? 60. O que que é 60? É 5 vezes 12. Coloquei desse jeito para poder cortar aqui e facilitar a minha vida. Ou seja, a resistência vai ser igual a 12 dividido por 5. Eu não vou fazer essa conta e vou jogar para cá, tá? Então, galerinha, nós sabemos que as resistências são iguais, tá? E sabemos que vale 75% daqui. Então, vou facilitar a minha vida e vou calcular só a potência de P1, que é a mesma potência de P2. Então, eu vou calcular esse meu R1, que vale 75% de 12 sobre 5, tá? Simplificando aqui por 5 dá 1, simplificando aqui por 5 vai dar 15, certo? Então aqui fica sendo 15 vezes 12 sobre 100. Se eu simplificar aqui de novo, ó, por 5 dá 3, por 5 dá 20, por 2 dá 6, por 2 dá 10. Ou seja, vai dar 18 sobre 10, ou seja, R1 é igual a 1,8 ohm. Achei a resistência, primeiro caso, segundo. Achei a resistência que vale o meu R1. E agora eu vou calcular a potência, tá? Usando esta resistência aqui, eu vou calcular a potência. Potência é energia sobre o tempo. Potência é U quadrado sobre R. Então vamos lá. Potência é U ao quadrado. Cuidado, hein? Circuito em série. Se aqui vale 12, cada um vai receber 6 volts, tá? Então, meu U ao quadrado aqui sobre R vai ser igual a 6 que multiplica 6, e a resistência aqui vai ser 1,8. Fazendo essa conta aqui, por 6 dá 1, por 6 dá 0,3. Ou seja, a conta tem que fazer é 6 dividido por 0,3, que vai dar 60 dividido por 3, que vai ser igual a 20 watts. Tá? Então, fizemos ali, pode ver que é uma questão que não é tranquila, tá? Não é tranquila, é muita conta, texto é grande. Eu acho que é a questão mais trabalhosa da prova, né? As outras questões eram difíceis, mas não dava tanto trabalho. Essa questão dá trabalho.
Estão mostrando para a gente que a resposta é letra B, B de Brasil. Tranquilo? Fechado? Então, galerinha, vamos agora para o restante aí para a gente poder finalizar com a correção, tá? Então, segue. Então, galerinha, chegamos aqui no final da correção. Eu espero que você tenha tirado a sua dúvida. Eu tenho certeza que você já viu o gabarito provisório, que você já está com a cabeça quente, tanto ver essa prova, ansioso para poder esperar a nota, entendeu? Você já viu essa prova sendo corrigida por outros professores. Mas eu queria muito te dar este presente, tá? Que está lá na plataforma, esta correção vai para a plataforma. Assim como na plataforma eu também tenho uma correção da prova passada. E te convidar a participar da plataforma Física Dinâmica, tá? Os alunos que foram na plataforma, eles conseguiram ver uma grande evolução, tá? Todos, pelo menos, que entraram em contato comigo, falaram sobre a evolução que tiveram. Mesmo, às vezes, não conseguindo ter a nota que gostaria. Mas vamos levar em conta que essa prova foi difícil e de coração, tá? Repare só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Essas duas são tranquilas, não vou entrar na minha conta. 7. 24 menos 7 são 17 questões boas para trabalhar. Sendo que das 17 eu ainda tenho 3 que você precisava ter um raciocínio rápido em relação ao texto. Então, de coração, nesta prova, com este nível de dificuldade, quem acertou 18 questões, 17 questões, foi muito bem. É o que eu considero gabarito, tá? Foi muito bem. Ah, para, eu fiz 20, 21. Cara, foi excelente, tá? Se você fez 18, 17, não foi por causa de física que tua média não vai ser boa, tá? Dá uma olhada nas outras matérias, que nas outras matérias que as médias podem subir. Em física, quando sair a relação de nota, você me cobra. Vê lá quantas pessoas conseguiram uma média maior do que acertar 18 questões. Serão poucos alunos, tá? Não será a maioria. Fechado? Então vamos agora para a correção da questão 95. Assinale a alternativa que completa incorretamente a frase abaixo. Em uma orquestra formada por vários instrumentos musicais, opa, se são vários instrumentos musicais, são várias fontes sonoras, cada uma vai ter um timbre diferente. É possível que instrumentos diferentes emitam sons com timbres iguais? Não, né? Se são instrumentos diferentes, instrumentos diferentes emitem sons com timbres diferentes e não iguais, tá? Frequências iguais, tudo bem. Se um instrumento emitir lá, o outro vai emitir lá. Então, frequências iguais estaria correto. Intensidades iguais também, ou seja, no mesmo volume, entendeu? Mesma intensidade, mesma amplitude. Então, amplitudes iguais, intensidades iguais estaria certo. Comprimento de ondas iguais também estaria correto. Se a velocidade for a mesma e a frequência for a mesma, o comprimento de onda também será o mesmo. Então, o comprimento de ondas iguais também está certo. Agora, timbres iguais, não. Se são instrumentos diferentes, vai emitir sons com timbres diferentes. Então, a letra A que completa incorretamente o texto. Tá bom? Letra A, que é a alternativa que a gente procura. Questão 96 para a gente poder encerrar agora com chave de ouro, tá? Lei de Lenz e Faraday, tá? O que diz o Faraday? Quando eu tenho variação de fluxo, cria-se em torno da esfera uma corrente induzida. O campo criado na esfera se opõe ao campo do fluxo, da variação de fluxo, tá? A corrente se opõe ao campo, tá? A fé se opõe ao campo. Isso que foi que Lenz falou pra gente. Então vamos ver o que a questão quer. Cada uma das figuras 1, 2, 3, 4 a seguir indica uma espira condutora ideal e o sentido da corrente induzida na espira. Cada figura indica também um ímã, seus polos norte e sul, e o vetor deslocamento de aproximação ou afastamento do ímã em relação à espira. Assinale a alternativa que indica as figuras que estão corretas conforme leis de Faraday e Lenz. Então, galera,
Questão batida também lá na plataforma, tá? Questão mais do que batida. Inclusive lá no Instagram eu fiz uma brincadeira em relação a isso, beleza? Repare que todas as correntes estão no sentido sim horário, ó. Sentido horário, sentido horário, sentido horário e sentido horário. E lá na plataforma Física Dinâmica tem um bizu. Quando a corrente está no sentido sim horário, olha a letra S do sim. Isso significa que vai ser polo sul, sul, sul e sul. Tá? Se a corrente estivesse no sentido anti-horário, aí seria não horário. Não horário começa com a letra N, aí seria norte. Tá? Para que ser gerado o sul, o norte se aproximando, tá errado. Porque quando o norte se aproxima, a espira vai querer o quê? Não vem para cá não! Não vem para cá não! É a lei de Lenz, ela sempre se opõe, tá? Se o norte está vindo, eu vou criar aqui um polo norte para cima se afastar. Então, aqui seria norte. E aqui está mostrando o sul. Então, esse desenho está errado, tá? Aqui o certo era para ser norte, não sul. Então, está errado. No 2. O norte está se afastando. A espira falou que não, se afasta não. Vem para cá, vem para cá. Para ela chamar de volta, ela cria um sul, tá? Então, aqui, ó, sul com norte, tá certo. Tá bom? O norte está se afastando, cria um sul para poder trazer de volta. E aqui, ó, o sul está se aproximando. O que ele fala? Não quero você aqui não, não quero você aqui não. Então ele cria um sul mesmo, tá certo, ó. Criou um sul, tá certo. E aqui o sul está se afastando, então ele vai criar o quê? Um norte aqui, tá? Teve que criar um norte e não um sul. Então também está errado. Outra maneira de fazer também, você pode fazer o seguinte, ó. Aqui é o norte que está se aproximando, tá? Se o norte se aproxima, cria-se norte. Se o norte se afasta, cria-se norte. Ó. Olha para quem está indo na frente. Se o norte se afasta, cria-se o norte. Se o norte se aproxima, cria-se o norte. Então, essas duas estão erradas. Ó, olha para quem está na frente do deslocamento. Ó. Se o sul se afasta, cria-se um sul. Se um sul se aproxima, cria-se um sul. Tranquilo? Estou mostrando para a gente aí que as alternativas corretas são a da figura 2 e da figura 3, que estão na letra B, B de Brasil. Foi? Tranquilo? Então, galerinha, quero agradecer a vocês pela paciência, tá? Falei igual Faustão. Brincadeira. Quero agradecer a vocês aí pelo comprometimento aí, entendeu? Em relação a estar aqui querendo aprender mais e mais. Quero desejar a você bons estudos. Repetindo, aqui abaixo estão os meus contatos, tá bom? Instagram, aparece lá. Não deixa de curtir este vídeo, tá? Porque isso é importante para sempre ficar em evidência e mais alunos conhecerem essa didática fácil de aprender física, tá? Comente aqui o que você achou. Comente aqui se você ficou com dúvida em algum exercício ainda, tá? Te espero na plataforma, te espero no Instagram. E lembre-se, eu, professor Paranaguá, estou com você sempre, até o final da sua preparação. Tamo junto.